Olá, sou Maria Zacaria, youtuber, e estou de volta para apresentar a segunda parte da transmissão de posse do Rotary Clube de São Paulo, Alto da Lapa, celebrando compromissos e novos começos. Ao aceitar a colocação desse distintivo, inteirando-me em Rotary como rotariano, declaro conhecer e respeitar seus dispositivos estatuários, os quais me conduzem, a considerar todos os meus companheiros dignos de minha estima e amizade, levar o conceito do ideal servir como base de todo empreendimento digno, a reconhecer o mérito de toda ocupação útil, não fazendo distinção entre profissões, desde que legalmente reconhecidas, a esforçar-me por manter, aprimorar e elevar os princípios de ética profissional, a dedicar-me, na medida do possível, no sentido de pesquisar, cooperar, aconselhar e promover atos ou iniciativas que resultem melhores padrões de vida, material, moral e espiritual da comunidade em que vivo, acompanhar o esforço comum pela aproximação de pessoas de todo o mundo, trabalhando pela compreensão internacional e pela paz universal. Inicialmente, como meu caro companheiro, colega Henrique acabou de anunciar todo mundo, eu acho que, como o Joaquim me deu 3 minutos para falar, então eu dispenso esse tipo de apresentação. Mas eu queria agradecer a Elaine pelo brilhante trabalho que ela fez, e o Rotary agradece. Nós todos rotarianos nos sentindo honrados de estar aqui e te agradecer pessoalmente. E minha cara Cleide, que você tenha uma gestão brilhante, e eu tenho certeza disso. Mas, meus amigos, meus companheiros, meus amigos, minhas amigas, minhas companheiras, quando eu adentrei esse salão, o meu amigo governador Joaquim me disse: olha, você vai falar algumas palavras, né, porque afinal de contas você foi o fundador deste clube. Isto há 20 anos. Como o tempo passa. Há 20 anos, a gente tinha uma pleiade de rotarianos no Lapa, que até certo ponto se apresentou para fundar um novo clube, que se chamaria Alto da Lapa. E está aqui um deles, o Roberto Uria. Eu gostaria que você ficasse em pé para receber uma salva de palmas de todos. Não só ele, o Edinaldo, o governador Hamilton, o Mauro, o Décio, presidente, todos eles se engajaram para realmente fundar um clube com um alicerce forte e de rotarianos de alto nível. E isso aconteceu, Roberto. Vocês fundaram um grande clube. Um clube que acabou
dando um governador brilhante como Joaquim Flávio. O Joaquim deixou uma marca intensa dentro do nosso distrito. E eu gostaria de agradecer também ao Joaquim. Este filme de 20 anos, né, começou a aparecer na minha cabeça, na minha mente, e eu não poderia deixar de agradecer esse clube, porque esse clube foi realmente um clube como a gente tinha imaginado. Forte, com grandes projetos humanitários e com rotariano de altíssimo nível. Eu quero agradecer a vocês todos do Alto da Lapa por esse trabalho imenso. E não só eu, mas o próprio Rotary agradece. E eu queria deixar um abraço a todos vocês. Joaquim, meus 5 minutos. Obrigado. Obrigado a todos. O Décio, presidente, todos eles se engajaram para realmente fundar um clube com um alicerce forte e de rotarianos de alto nível. E isso aconteceu, Roberto. Vocês fundaram um grande clube. Um clube que acabou dando um governador brilhante como Joaquim Flávio. O Joaquim deixou uma marca intensa dentro do nosso distrito. E eu gostaria de agradecer também ao Joaquim. Este filme de 20 anos, né, começou a aparecer na minha cabeça, na minha mente, e eu não poderia deixar de agradecer esse clube, porque esse clube foi realmente um clube como a gente tinha imaginado. Forte, com grandes projetos humanitários e com rotarianos de altíssimo nível. Eu quero agradecer a vocês todos do Alto da Lapa por esse trabalho imenso. E não só eu, mas o próprio Rotary agradece. E eu queria deixar um abraço a todos vocês. Joaquim, meus 5 minutos. Obrigado. Obrigado a todos.